Esse post tem apoio cultural especial. Rede PVS TV Social, feita pra você. PVS, você, das telas aos corações. Nossa jornada começa, você vê. Lê, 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 lê. Olá, criador! José Humberto Vilela Martins tem um convite especial para você. Estamos aqui mais uma vez preparando para enfrentar as nossas esposas Embu. A esposa Embu, como todos sabem, é o maior evento da pecuária nacional. E abrange a América do Sul inteira, e a maior feira de Embu do mundo. E nós temos um leilão dia 2 de maio, começa às 8 horas lá na Ilopec, que vai ser televisionado pelo canal Rural. E eu quero convidar a todos que tiveram a oportunidade de ir e os que não tiveram de ir, assistam pela televisão. Eu garanto para vocês que vai ser uma boa apresentação. O Camparim está levando tudo o que tem de melhor, várias categorias, levando vaca, novilha, bezerra. É um leilão pinçado, é um leilão cortado da carne esse leilão. Não é bom nem ver na hora do aparte, eu não gosto nem de ficar muito perto, porque fica com remorso. É coisa de primeiro, dentro do nosso rebanho, é o que nós temos de melhor. E os convidados que estão, os 10 convidados, não vou citar o nome de todos, é uma turma muito boa, estão levando o que tem de melhor também. Então, espero que vai ser um bom evento. Na sexta-feira teve um leilão de quarto de milha. Bolamos esse leilão porque o quarto de milha é um animal que trabalha com gado. E a esposa é boa e quem mexe com gado. Então, para juntar essa necessidade do cavalo de trabalho, resolvemos fazer um leilão de quarto de milha lá. E esse é da sexta-feira, dia 3, às 17 horas, do canal do Criador. São tudo tropa de trabalho fechado, uma tropa muito sólida, muito consistente de pedigree, e acredito que também é bem compatível com a exigência da esposa. Então, espero que vai ser um bom evento.